vamos abrir a nossa plaquinha de 100 mil seguidores no YouTube. Tá bom, minha filha. Vamos no YouTube, gente. Vamos abrir com vocês, porque graças a vocês nós chegamos a 100 mil. E vamos chegar rumo a 1 milhão. Vamos ver, Petuca, eu te cantei. Papelzinho falando bem. Lê aí, Mayara. Do you remember? Ai, aí tava falando. Gente, tava falando muita coisa, tá tudo em inglês. Mas tá parabenizando a gente. Veio uma cartinha do YouTube, tudo em inglês. É. Depois a gente lê. Ai, lencinho pra limpar. Ah, lencinho pra limpar. Eu tô emocionada aqui. Que linda! Nossa, com o nome, Juju Pituca. Juju Pituca, mostra lá, Mayara. Que linda, gente. Somos 100 mil no YouTube. Gente, obrigada a todos vocês. Pituca, tá bom, minha filha. Pituca, fica empolgada, gente. É sua e é da Judite. É minha também, da Mayara. É de todas nós e é de vocês. Beijo, gente. Obrigada por seguindo tudo, a gente nas redes sociais, em todas elas, Juju e Pituca. Obrigada pelo carinho. E vamos nos divertir. Pituca adorou, né, minha filha? Tu gosta? Pituca adorou. Aqui, gente. Aqui, chega na tua casa. Obrigada, gente. Tchau. E não esqueça de deixar o seu gostei, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo.